aquele 11 ministros, pensa, para assinar esse papel contra o raio deles. É um marco temporal. É um assassino também. Se precisar, eu ajoelharia na frente da ministra Carmen Lúcia, pedindo favor para não aprovar esse marco temporal. Através daquele marco temporal que nós já estamos morrendo bastante. Indígena que morre pela mão do pluralista não foi punido até hoje. Então esse marco temporal é para nós uma assassina de verdade. Para a gente não ter mais liberdade, para a gente não ter mais a nossa reza, para a gente não ter mais o vaxiré, para a gente não ter mais nada. E assim que fez. É para isso que ele quer aprovar esse marco temporal. Antes nós fomos expulsos do nosso tecurá. Eu não acredito isso aí. Porque nós fomos expulsos na marra, nós fomos trazidos numa reserva. Um chiqueiro para nós indígenas, que a gente não está cabendo mais. E por isso que nós indígenas, Guarani e Kaiowá, está saindo naquele chiqueiro, está indo novamente, cada um para o tecurá dele. Isso que o Guarani e Kaiowá estão fazendo. Porque nós sabemos aonde morre o nosso antepassado, nosso tataravô, nosso bisavô, o nosso avô, o nosso pai. Nós estamos indo de novo lá e lá nós vamos. Dia 16 vai ser julgamento aqui. Se for aprovado, quem vai ser, vai se responsabilizar? Essa criança que vai ficar órfã. Algum deles vai ter que se responsabilizar, aquela criança que vai ficar órfã.